conta que esse ano 2019 foi o melhor. Bem no finalzinho eu consegui comprar meu iPhone, olha. Eita, e a imagem do... Ah, sim, agora tem um celularzão bom, celular de rico. Porra, pra tirar a selfie, mandar pras gatinhas. Obrigado, senhor. Capinei demais, fiz muita mandioca, farinha. Mas consegui, suado, consegui. Assim que a gente consegue as coisas. Suando. Eita, tô muito alegre. Essa imagem, ó. Rapaz, dá pra fazer. Aí, galera. Comprei um iPhone, olha só a minha imagem. Amigo. O que foi? Por favor, me fala uma coisa. O quê? Você viu algum guarda por aí? Guarda? Você não viu nenhum guarda por aqui, não? Guarda? É? Não vi nem guarda aqui, não. Não, por aqui não vi nenhum guarda, não. Não? Vamos lá, então me passar tudo. O relógio, o celular, a carteira, é um assalto. Vamos! Meu irmão, a gente não pode mais nem comprar as coisas em paz, não pode nem ter um iPhone, roubar, meu irmão, é, agora não...